meu Deus, ele vai subir, é nóis. A verdade, tá bom, abraça, vamos, bora. Nossa, de onde saiu isso? Empolgante. Nem minha titãzinha fazia tanto barulho que nessa ele faz. Ah, podia ter pegado do outro lado, fiz cagado. Deixa eu ver se dava pra pegar mesmo. Dava, e vai dar. Tem respeito isso daí, mano. Vocês estão vendo o que eu estou vendo? Vocês não estão vendo o que eu estou vendo? Eu estou vendo o que vocês não estão vendo. Sim. Eu estou vendo uma mãozinha pra fora. Ele tem tanta má sorte. Tanta má sorte. Que o trânsito está uma bosta. Vai, Zé Ruela, vai. Deu sorte. Que eu tô bonzinho. Eu não consigo fazer a mágica, né? Lima motorbike, perdido até no goi. Chega antes que a Titã. Azul bonito. Valeu, valeu. Curti. Tá mexidinho ou tá original ainda? Original. Só o ponteiro que tá lá em 150. Já travou de tão forte. Parado já tá. Puta merda, hein? Falou! Eita, louco! Mais louco que o Batman, os dois. Olha a bestinha! Toda estilizada, pode crer que o tio é mal. Um é de caixinha, outro é de bolsa. É nóis. Motoboy de caixinha, motoboy de bolsa. E aí, coxa branca? O cara fica fuzilado da cara. Rachinha, rachinha. Titãzinha, titãzinha, bizinha. Tá louco da cara, mas hoje eu não vou passar da rua dele não. Esse não é o canal que corta giro, mano. Chama outro pra cortar giro pra você.
Canal Las Putaria não é aqui não. Te mostra as coisas sérias da vida. Não as putas da vida. É isso aí, galerinha. Até o próximo vídeo e fui.